E agora é o momento do Fael analisar os melhores momentos de Atlético e Atlético Paranaense. Compacto. Isabel, uma notícia ruim no momento da escalação, que o Hulk estava fora da partida por conjuntivite. O holofote fica todo em cima do Nath, mas que missão para o Eduardo Sacha substituir o melhor jogador do Brasil na atualidade, apesar do Thiago Reis discordar. Por mais que o Sacha fosse bem, ia ficar bem abaixo do que o Hulk vinha entregando. Eu acho que o Nath foi abaixo do que ele pode entregar, até na transmissão ele ganhou como melhor em campo, eu discordo, errou muito no primeiro tempo. Acho que ainda não voltou bem da Covid e da lesão, não está 100%. Mas um jogador que não se omite, aparece o tempo todo, chama a responsabilidade, pede a bola. Ele tem aparecido mais pelo lado direito, colado sempre no Mariano e no Savarino, porque o nosso lado esquerdo está sem o Arana, está sem o Marrone, está sem o Keno, está sem o Vargas, que poderia jogar por ali. Então o Nath está com o imã que está atraindo ele o tempo todo pro lado direito. Como eu falei, a torcida do Galo vai ter que exercer a paciência, o dom da paciência mais, porque vez ou outra esse time vai ter dificuldade para trabalhar a bola, para chegar no ataque. No segundo tempo, resolveu o problema, o Cuca conseguiu resolver esse problema tirando o Tietê, não perdeu o meio campo, o Zarate foi fazer a do Tietê ali, né, com mais liberdade, e o Vargas começou a dar mais movimentação no ataque. Mas quando for preciso, em 45 minutos já vi gente desesperada, que sem o Hulk esse time não produz nada, e tira essa ansiedade do corpo que esse time vai emplacar e vai encaixar mais ainda no ataque. Pênalti claro, juiz parou o Nath com uma cotovelada ali no pescoço, discutiu, reclamou muito o Atlético Paraguaense, mas um pênalti claro. Vargas bateu bem, tá fininho o homem, tá motivado, quer disputar a Copa do Mundo, e entrou muito bem, queria que fosse titular contra o Bahia na quarta-feira, e ele pode ser, porque não interfere na competição, mas queria que ele fosse titular também contra o Juventude, para que a gente tivesse uma trinca com Savarino, Hulk e Vargas, para a gente parar com essa formação com Alan, Tietê e Zarate. O Cuca tem que achar alguém que vai incomodar um pouco mais, alguém de ofício para atacar pelo lado esquerdo. Aí o Vargas dá uma sambadinha para lá e para cá, encontra o Neto, é gostoso ver o cara leve, porque fez seu primeiro gol pelo profissional. Ô, Sacha, pode comemorar o gol do companheiro, viu? Não é porque tocou pra você, não, que você precisa sair com a cara emburrada, não. Comemora o gol do Neto, que é merecido. Esse menino que é elogiado desde os 17 anos. Tem um futuro brilhante, futuro sensacional. O Cuquinha depois destacou na coletiva, que falaram pra ele pisar no sub-20 de vez em quando, pegar ritmo de jogo, é isso aí. Neto, profissionalismo é isso. Humildade é isso. Vai lá, pisa no sub-20, volta pro profissional. Um dia joga com a meninada, outro dia joga com o Hulk. E no fim do jogo, Bel, a gente passou a administrar, porque a gente tem uma sequência decisiva contra a Bahia também, contra River Plate, vai pegar um Palmeiras em casa, tem que administrar. Então o Galo segurou um pouco e o Atlético Paraguaiense encontrou uma chance ou outra. Em uma das chances, o Everson saiu muito bem. Um jogo controlado. O Cuca falou uma vez aí sobre sofrer de forma controlada. Esse o Galo controlou quando foi preciso, atacou quando foi preciso e, repito, com muitas adversidades, muitos problemas para administrar.